4, Clenisson recebeu o lançamento, ganhou do zagueiro e mesmo sem ângulo, encheu o pé. 1-1, reacendendo as esperanças para o Asa. Rafael, ele lançou na frente, a jogada boa, a chance do gol, vai sair mais uma na tocada. Gol do Asa! Clenisson! Lançamento do Rafael foi primoroso. E aí o Clenisson simplesmente entrou na área e fez o gol tocando. Exclusivo. Olha o chute pro gol! Gol! Do Asa! Clenisson! Faz explodir a torcida do Fantasma em Arapiraca, no Fumeirão! Que gol! Que lance belíssimo! Que chute de extrema felicidade de fora da área! Ela foi no cantinho, Júlio César até foi, mas não deu pra ele. Festa na torcida do... Dudé foi levando, até ver Clenisson se deslocar. Clenisson dominou e tocou no canto. Tivemos uma alteração no Asa aí, não tivemos não? Já vai confirmar pra gente o Abdias Martins. Enquanto isso, o Clenisson tenta chegar. Domina, sofre a marcação ali do Audálio. Clenisson, bola passou pelo... o passe no meio... No canto, pegou Júlio César! E era ele de novo, hein? Era o Clenisson de novo! Organizado, mandou para a entrada da área, o corte feito, voltou para o Clenisson, ajeitou para o pé direito, limpou o lance. Olha o chute de fora da área, no cantinho, para fora! A bola raspou na trave, era Clenisson de novo! Clenisson, falta pra cima dele. Desce o Asa. Bola sobra com o Jorginho. Abre espaço para o Clenisson de longe. Bateu forte.
apareceu para cortar bem. O Asa voltando com mais apetite no segundo tempo. Agora com o Clenisson. Ele vai trabalhando. Olha o Everton Helena e mandou para a área com perigo. Sobrou com o Clenisson. Encarou o Diego, fez a finta, bateu. 2-1. Olha a bola com o Clenisson. Bateu. Bateu, a bola foi direto. O CRB vai mudar. O CRB vai fazer a sua última alteração. Olha a bola com o Clenisson, cruzou com perigo, a chance. Foi na jogada. Ataque o Asa, bola trabalhada. Esticada pro Clenisson, encara a marcação.